Bom, para quem fez tanto sucesso como o futebol, Cafu, você está se dando tão bem no agronegócio que fica todo mundo meio assustado. E a pergunta que fica é assim, puxa, mas como é que o cara fala tão bem de agronegócio quanto ele fala de futebol? Eu tenho minha opinião, quero que você fale. Eu acho que você estudou bastante e fez a lição de casa como um bom profissional. Sem dúvida nenhuma, Ciaré, até porque são dois campos, né? E se fala de campo, fala de Capitão Cafu, fala de lateral. Lateral está sempre correndo na beira de um campo, dessa vez no campo do agronegócio, até porque nós sabemos a importância que é o agronegócio para o nosso país, não só para o nosso país, mas para o mundo inteiro. Poucas pessoas sabem que o agronegócio hoje já está aí com 25% do PIB, movimentando o PIB do nosso país, é o que movimenta realmente o nosso país, é o que faz com que o nosso país realmente esteja da maneira que está, principalmente sendo reconhecido mundialmente, né? Nós tivemos aí semana passada essa suposta visita do nosso glorioso presidente à China, exatamente para falar também em relação ao agronegócio e abrir portas para que realmente a nossa agricultura possa ser um pouco mais explorada e bem mais reconhecida da maneira que tem que ser, não só lá fora, como aqui no nosso país também. Você aprendeu tão rápido quanto você jogava futebol, Cafu? Costumo falar que o lateral está sempre antecipando, né? Então tem sempre aprender rápido as coisas para que eu não possa ser surpreendido. Então quando você está lendo é bem mais fácil, mas agora além de ler nós estamos vivendo na prática, né? Participando das feiras, participando de todas as convenções, participando de todos os movimentos que o agronegócio vem fazendo aí por esse Brasil afora, e isso é legal, isso dá um certo conhecimento bastante bacana, porque não era uma área muito dominante. Pessoalmente um negócio legal para você também. É legal porque não era uma área dominante minha, e de repente passa a ser uma área muito interessante, que você passa a gostar, você passa a se interessar, porque você vê realmente que são pessoas simples, humildes, que crescem na vida como jogador de futebol, que tem os seus trabalhos, tem os seus jogos, tem as suas dificuldades, mas não treina, deixa... Treina pra caramba. Treina muito, no caso deles é conhecimento, né? Aqui é maquinário, a cada ano que passa tem uma máquina diferente, a cada ano que passa tem um adubo diferente, tem uma praga diferente, tem algo diferente para que você tenha que combater. Não para, então eu acho que isso é bastante interessante e é legal você ter esse conhecimento da maneira com que as pessoas levam alimento para sua casa, né? Nós tivemos aí o período da pandemia, todo mundo dentro de casa e a única coisa que não parou foi alimentação. Então você vê o tamanho da importância que é o agronegócio para o nosso país. Legal, passando um pouco agora para o nosso campo do esporte, né? Você esteve numa Copa do Mundo agora, foi representante da UPL, você é da FIFA, quer dizer, você é um cara do mundo do esporte absolutamente reconhecido e comemorado. Cafu, você viu uma Copa do Mundo, não vamos falar dela, quero falar depois da Copa. Quem vai ser o treinador da seleção brasileira? Seu amigo Carlo Ancelotti? Então, não sabemos ainda, né? Tá tudo indefinido, ninguém definiu, ou se definiram, não falaram ainda. Eu acho que essa indefinição é muito ruim. É ruim porque nós somos o país pentacampeão do mundo e a única seleção que não tem treinador ainda. Eu acho isso um absurdo para nível de Brasil. Uma falha. Eu acho um absurdo para não falar outra palavra, porque na realidade os treinadores teriam que pedir, pelo amor de Deus, para vir treinar a seleção brasileira, né? Não a seleção brasileira pedir, pelo amor de Deus, para um treinador vir nos treinar. Eu acho que estão invertendo os valores para uma seleção que é pentacampeã. Eu acho que tem que valorizar mais a seleção brasileira, definir o treinador da seleção brasileira. Tivemos aí alguns amistosos já, muitas seleções fazendo seus amistosos, independente se o adversário é fraco ou forte, isso não importa. O que importa é que a seleção brasileira começa a jogar, começa a ter um padrão, o seu treinador começa a trabalhar, começa a saber aquilo que ele vai precisar, porque as eliminatórias europeias já estão jogando, as seleções já estão se preparando e nós estamos ficando para trás, como sempre. O seu treinador não é o Ancelotti? O meu treinador é o que a CBF escolher. Eu sou brasileiro, eu quero escolher, eu vou torcer por ele. Agora me diz uma coisa, você já viu, claro, evidentemente que você viu a seleção, essa seleção com novos jogadores, ela jogando, e é evidente que não adianta querer fazer análise, isso é bobagem, mas eu queria que você falasse uma palavra. Análise, não, quando se trata de seleção brasileira, não dá para fazer, você está falando com os melhores do mundo, com os melhores jogadores do mundo. Você tem que pegar os melhores do mundo, colocar cada um na sua posição e fazer com que eles realmente sejam os melhores naquela posição e dentro daquilo trabalha por um único objetivo, que é a conquista de título. Porque não adianta você colocar os melhores do mundo em um único time e se não der um padrão de jogo para eles, não der uma maneira tática para eles jogarem, não vai adiantar. Basta ver o Paris Saint-Germain. Tem o melhor elenco do futebol mundial hoje é do Paris Saint-Germain. Não se classificou para as oitavas finais da Champions League.
Então você tem que fazer com que os melhores sejam os melhores e jogue como os melhores. Você não chuta um treinador, não, né? Eu falei do Ancelotti, eu sei que você tem um treinador no seu coração aí. Tem, todo mundo tem um treinador que gosta, mas se eu vou esperar, a CBF não adianta. Eu não opino, né? Porque eu não sou presidente da CBF. Meu palpite não vai adiantar em nada mesmo, então... Que a CBF tenha muita sabedoria para escolher o novo treinador da seleção brasileira. Como vocês puderam observar, o Cafu é liso que nem quiabo para falar de agronegócio, tá certo? Cafu, muito obrigado pela entrevista aqui no Camarote. Que você tenha muito sucesso nos negócios agora novos. Eu sei que você está bem dentro do agronegócio. É, vai continuar agora com a OPL, que eu já sei disso, porque eu sou malandro, sou bom repórter, entendeu? Então... Quero te desejar fora. Sorte que eu tenha para ficar junto com você também. Obrigado. Nessa parada. Obrigado, Ceará. Vamos embora. Estamos juntos. Estamos aí. Legal. Que deve é. Um abraço. Legal.